E aí galera, Alexandre Lepes aqui, trazendo para vocês mais um vídeo sobre builds de Monster Hunter Rise. E hoje, uma arma muito pedida também, Charge Blade. Vou mostrar para vocês algumas builds de Charge Blade em endgame, alguns estilos diferentes que vocês podem usar essas builds, mais focado em contra-ataque, mais focado em artilharia, mais focado ali também no machado giratório, tá bom? Tem algumas opções bem legais. Lembra aí dos meus outros canais, quem quiser acompanhar tem o link aqui na descrição. As lives rolam na Twitch, é só seguir Lepes TV. Se você quiser apoiar esse canal, você pode se tornar membro ou um sub lá na Twitch, você vai estar ajudando demais também, meus amigos. Se você é novo, fica o convite aí também para se inscrever no canal. Dito isso então, meus amigos, bora pro vídeo! Vamos lá pessoal, vou começar mostrando uma build mais geral de Charge Blade que você pode usar tanto no modo Saed, descarregando os frascos, como no modo Machado. É uma build 1.0 porque a gente está usando um talismã bem pobre, que tem apenas um nível aqui de exploração de fraqueza, é bem tranquilo de você pegar. Um pouquinho difícil, talvez seja aqui os itens do Bazel, né? Você vai ter que enfrentar a Nala, mas ali é bem inicinho ainda de endgame. Fez o bazel, você já pode fazer aqui a parte das pernas e a parte do braço. Vamos estar utilizando a Charge Blade do Nargacuga, que tem 40% já de afinidade, que vai nos possibilitar, né, colocar outras skills no nosso set de forma mais tranquila. Um slot nível 2 já tem a fiação branca, muito bom. Beleza? Vamos lá então. Aqui eu coloquei reforço de afinidade, você pode colocar reforço de ataque também. Se a afinidade ficar em 50%, né, porque com a exploração de fraqueza, somando 50% já vai para 100%. Então, se for o caso, pode colocar aí o reforço de ataque no aumento da arma. Beleza? Aqui as switch skills que eu estou utilizando para essa build. Se você quiser mudar, fica a seu critério. É uma build mais geral que pode ser utilizada da forma que você desejar. Aqui as nossas skills ativas, reforço de ataque nível 4, exploração de fraqueza nível 3, artilharia nível 3, afiação rápida nível 3, transformação rápida, quando você vai utilizar ali o modo machado, muito bom, né? No nível 3, olho crítico nível 3, carga de munição no nível 2, essa skill recoil down, ela veio aí com o nosso talismã, não importa, um nível de bloqueio e um nível de aumento de bloqueio, beleza? Para que eu não tenha que descrever elas nas demais builds que a gente vai mostrar, basicamente o reforço de ataque no nível 4, ele vai nos dar aí mais 5% de ataque e um bônus de 7, exploração de fraqueza, sempre que você acertar uma parte fraca do monstro, né? Vai nos dar 50% de afinidade, e isso aí somado com a nossa afinidade base vai fazer com que a gente consiga um ataque crítico. Um ataque crítico garante aí mais dano, né? Normalmente já garante 25% a mais de dano, já que nessa build a gente não tem reforço crítico, beleza? Artilharia no nível 3 por conta do aumento do dano dos frascos da CB, sempre que você faz uma descarga de frascos, né, o Aed, Saed, vai ter um aumento aí de 30%, basicamente, então já é bastante coisa, né? Temos aqui também a afiação rápida, sempre que a gente quiser voltar para a afiação branca, já vamos remover todo aquele processo de afiação, vai ser muito mais rápido. A transformação rápida vai aumentar a transição, né, a velocidade de transição ali para o modo machado. Toda aquela, para a gente usar a mecânica do machado giratório, muito mais rápido, ok? Vai garantir mais dano também, ó, mais 20% de dano aí, enquanto quando você faz essa morfagem da arma, tá? Entre o modo espada e escudo para o modo machado. Aqui no olho crítico a gente colocou dois níveis para garantir ali a nossa afinidade base em 50 para somar com a afiação, com a exploração de fraqueza, chegar no 100%. A carga de munição
né, ela vai ajudar bastante, porque quando a gente estiver ali no nível amarelo ainda dos nossos frascos, e a gente jogar o frasco ali, fazer a carga dos frascos, normalmente a gente tinha que chegar no vermelho ou no rosa para carregar todos os frascos. Com a carga de munição no nível 2, no amarelo a gente já consegue fazer a carga de todos os frascos, o que é excelente, tá bom? Um nível de bloqueio, que já vai ajudar a segurar, né, bloquear vários ataques para você conseguir fazer um contra-ataque. Lembrando que quando a gente está com o nosso escudo carregado na Charge Blade, a gente vai conseguir mais dois níveis de bloqueio. Então nessa build inicial, a gente vai conseguir aqui três níveis de bloqueio, né, quando o nosso escudo está carregado, beleza? E aqui o aumento de bloqueio, que já vai ajudar também a reduzir certos tipos de dano quando a gente está fazendo o bloqueio, ok? Porque alguns ataques ainda tiram o dano, já vai ajudar bastante, pelo menos um nível de aumento de bloqueio. Então, em termos de adornos, você vai precisar de um adorno de carga de munição, dois adornos aqui de reforço de ataque, mais dois adornos de exploração de fraqueza e um adorno de afiação rápida, dois adornos aqui de olho crítico, basicamente um adorno de transformação rápida para fazer a morfagem entre espada e escudo e o modo machado, um adorno de artilharia, basicamente o nosso talismã é um talismã inicial bem básico que não precisa colocar adorno algum. Podemos fazer uma modificação nessa build caso você venha a lutar com monstros que você precise ter o bloqueio no nível 5. Em caso de ter o bloqueio no nível 5, você pode mudar a cintura colocando a do Bazel e o capacete do Bazel. As skills vão ficar de forma similar, só que aqui a gente vai ter o reforço de dano crítico no nível 3 e vamos perder a transformação rápida, ok? Mas aqui temos 3 níveis de bloqueio. Com o escudo carregado, já vamos chegar nos 5 níveis de bloqueio, vamos conseguir bloquear a maioria dos ataques e devolver de cara, seja um machado giratório ou seja um dano dos frascos com o Saed, que é o dano de artilharia, beleza? Lembrando que a nossa carga de munição está no nível 2, então ainda no amarelinho vamos conseguir também já carregar os frascos todos, facilitando bastante a batalha. Mantemos também um nível aí de aumento de bloqueio, beleza? Agora eu vou passar rapidinho pelos adornos. Essa build vai utilizar um adorno de reforço de ataque, outro adorno de reforço de ataque no capacete, dois adornos de exploração de fraqueza aqui no peitoral e um de afiação rápida, dois adornos de reforço crítico, mais dois adornos de reforço de ataque, o terceiro adorno para completar aí o reforço crítico, e a gente ainda mantém o nosso talismã bem básico, que não tem adornos, fechando dessa forma as skills básicas, beleza? Se você conseguir aí outros adornos interessantes, por exemplo, que tenha transformação rápida, eu tenho um adorno super apelão, por exemplo, que tem transformação rápida no nível 3 e 2 slots nível 2, aí você pode colocar aqui, que é sucesso também, beleza? Agora vamos para outras builds. Agora, meus amigos, vou mostrar para você uma build que é mais focada no modo de machado giratório da Charge Blade. Então é mais focada no dano crítico que ele causa, beleza? Basicamente, vamos utilizar ainda a arma do Nargacuga por conta da sua afinidade alta. Um detalhezinho importante nessa build aqui, que eu estou utilizando esse talismã aqui que já tem 3 níveis de transformação rápida, tá? Mas ainda assim a gente está usando o capacete aqui que dá 2 níveis de transformação rápida. Por que isso? Porque eu estou supondo que você pegue um talismã que tenha pelo menos um nível de transformação rápida e 2 slots nível 2. Já é o suficiente para você, mas vai que você pega um tão bom aqui quanto o meu. Aí você já pode descartar o capacete do Amurron, mas ele é tão bom, né? No momento o capacete do Amurron é tão bom que ele tem 2 níveis de transformação rápida e 2 slots nível 2. É difícil até ter alguma coisa melhor do que ele para colocar aqui, mas você pode colocar alguma coisa que tem reforço de ataque, por exemplo, tem o capacete do Barrote.
mas já não vale tanto a pena. Então, eu acredito que no futuro vai dar para melhorar ainda mais essa build quando tiver opções melhores de capacete. Mas eu tenho aqui, por exemplo, esse talismã que é bom pra caramba e tem poucas modificações que eu posso fazer ali no capacete ainda que possam melhorar demais a build. Ok? Mas eu deixei dessa forma aqui porque a maioria não vai ter um talismã tão bom quanto o meu. Se você tiver com um nível de transformação rápida e dois slots em 1002, já é o suficiente para você. Colocamos capacete do Almudron, peitoral Vike, o braço do Ratalos, cintura do Anjaná e aqui as pernas de Hunter. Vamos aqui agora ao aumento da nossa arma, está com um aumento de afinidade. A afinidade base está em 51% nessa build específica. Aqui as Sweet Skills ativas que eu utilizo para esse gameplay. E aqui temos reforço de ataque no nível 6. Transformação rápida no nível 3 é essencial, já que a gente vai usar o modo do machado giratório, tá bom? Reforço crítico no nível 3, diferente daquela outra build, a gente já tem um reforço crítico aqui, tá? Então vamos ter 40% de dano sempre que a gente conseguir dano crítico. É muito bom. Temos aqui ainda exploração de fraqueza no nível 3, toque mestre no nível 3, afiação rápida no nível 3 e um nível só de olho crítico, beleza? E essa extensão de esquiva que veio com o meu amuleto de brinde. Basicamente é isso. O que muda principalmente aqui é o reforço crítico, né? Nosso dano agora é mais focado ali no machado giratório. Então a gente vai ter 40% de dano sempre que a gente acertar o dano crítico. Foque nas partes fracas dos monstros para você conseguir aí os 50%, né, de afinidade, somando com a nossa afinidade base, a gente conseguir o dano crítico. E temos aqui também o toque mestre, que vai nos garantir 80% de chance de não perder o sharpness, dessa forma mantendo ali boa parte do tempo na afiação branca, que nos garante mais dano também. Se precisar, a gente volta rapidinho para a afiação branca com a afiação rápida no nível 3, ok? E ataque no nível 6 vai nos garantir aqui mais 8% de ataque e um bônus ainda de 9. Se você conseguir um amuleto melhor, eu acho até difícil, né? Conseguir um amuleto melhor que esse aí, não sei. Talvez consiga de alguma forma colocar o ataque nível 7, mas pelo menos aqui nessa bicha eu consegui colocar no nível 6, beleza, meus amigos? Então aqui é mais focada no ataque giratório. Como já falei, transformação rápida vai garantir mais 30% de velocidade e também mais 20% de dano ali no ataque quando você morfa. Os adornos da nossa build do machado giratório. Basicamente, temos aqui uma joia de reforço crítico, mais duas joias de reforço crítico no capacete, no peitoral, duas joias de exploração de fraqueza e uma de afiação rápida. Uma joia de toque de mestre aqui nas luvas do Ratalos, outra joia de toque de mestre, mais duas joias de afiação rápida, mais uma joia de toque mestre e no nosso talismã, uma joia aqui de olho crítico e uma de exploração de fraqueza. Basicamente é isso que você vai precisar para essa build específica, lembrando que estamos usando aqui um talismã top. Que é o de transformação rápida no nível 3, beleza? Para fechar o nosso vídeo, eu vou mostrar uma build mais focada em contra-ataque. Basicamente, você vai bloquear o ataque do monstro e devolver na cara dele, seja um Aed ou um Saed no corpo, focando aí no dano de artilharia e contra-ataque, beleza? Então, estamos usando aqui a Charge Blade do Rajang. Basicamente, capacete do Barrote, peitoral Vike, aqui as luvas do Ratalos, cintura do Anjaná, as pernas do Bazel e o nosso talismã. Ele precisa ter pelo menos dois níveis de espancador e um slot nível 2 de espancador. Basicamente é isso, tá?
Aqui na nossa arma você coloca esse aumento do Lean Strike, que basicamente ele aumenta, ele tem uma chance de aumentar o nosso ataque quando a nossa fiação é verde. E aí nesse caso, a arma do Rajang, boa parte do tempo você vai lutar, ela está na fiação verde, então já vai aumentar o nosso ataque com grande chance utilizando esse aumento na arma, beleza? Temos aqui 300 de ataque, afinidade 0, mas o nosso foco é mais na artilharia, então a afinidade aqui não importa muito. E aqui estão as habilidades de troca utilizadas para essa build mais focada em contra-ataque. Por fim, as nossas habilidades ativas, reforço de ataque no máximo, espancador no máximo, também Offensive Guard, né, que é a guarda ofensiva no máximo, como é focado em bloquear e aumentar o nosso ataque, artilharia para maximizar nosso dano de artilharia, a afiação rápida no nível 3, pelo menos um nível de bloqueio, um nível também de aumento de bloqueio. Basicamente, isso é o principal da nossa build. Vou mostrar aqui as skills ativas rapidinho. O espancador vai nos garantir mais 10% de ataque quando estamos na fiação verde, que é o foco da arma do Rajang, beleza? Aqui o bloqueio ofensivo vai nos garantir mais 15% de ataque, então a gente vai focar, né, na batalha usando ali guard points, utilizando o escudo mesmo para bloquear os ataques e devolver um Saed logo em seguida. Então quase sempre bloqueio ofensivo vai estar ativo, artilharia no máximo, né, para maximizar o dano dos frascos. Basicamente isso é o principal, e o ataque, é claro, no nível máximo aqui também, nos garantindo mais 10% de ataque, mais um bônus de 10. Muda um pouco aí a forma de jogar, beleza? Comparado, muda bastante a forma de jogar comparado à build anterior, né, que era mais focada no ataque giratório, que é mais focada em bloquear e devolver na cara do monstro um Aed ou um Saed, beleza? Passando rapidinho agora pelos adornos, basicamente no capacete do Barrote, uma joia de ataque e uma joia de afiação rápida. Aqui a gente vai ter uma joia de bloqueio ofensivo, uma joia de ataque e uma joia de sem recuo. No caso, fica a seu critério se você quiser usar sem recuo, principalmente no multiplayer, tá? Aqui nos braços, uma joia de artilharia, uma joia de guarda, né, que é de bloqueio, basicamente, aqui na cintura, e duas joias de afiação rápida, outra joia de bloqueio ofensivo, e aqui no talismã temos uma joia de espancador, e o nosso talismã já dá 2 níveis para a gente completar 3 níveis de espancador. Eu coloquei essa joia de atração que faz um monstro focar mais na gente para a gente poder utilizar mais o bloqueio e, no caso, também os contra-ataques, ok? Basicamente essa é a ideia. Dessa forma a gente fecha o nosso vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Deixa aí a avaliação e um comentário, que você vai estar ajudando esse vídeo a chegar a mais pessoas. YouTube vai estar divulgando mais ele, se você puder compartilhar também, eu agradeço demais. Deixe aí os seus comentários também pertinentes à build, se você gostou, qual que você pretende testar, beleza? E é isso, meus amigos. Se você quiser apoiar o meu trabalho, você pode se tornar membro no YouTube ou um sub lá no Twitch, você vai estar ajudando demais. Se você é novo, fica o convite para se inscrever, ativar o sininho para não perder nenhum vídeo. Então é isso, eu vou ficando por aqui. Espero ver vocês nos próximos vídeos. Não deixem de olhar aí as nossas playlists de builds, já tem bastante coisa. Valeu então, pessoal. Até o próximo vídeo. Um forte abraço. Fui!